Segundo o X-Vídeos, a comida russa é muito Eu tô indo pra Rússia, então... Estabilizando. Sério? Russian party, teenager party. Party will be amazing. We love Russian party and Russian... Lots of women and vodka. Sejam bem-vindos ao Moilô Cozinha. Hoje... Raul Lemos aqui do Masterchef! Bom, como o cara é cozinheiro aqui, eu não preparei nada. Não, ele deixou tudo pra eu fazer. Mentira, eu falei que ia fazer tudo. Ah, quer saber? Hoje eu vou folgar, ele vai cozinhar aqui, quero ver. Não, sabe o que é o boi? Eu não sei. Ah, você não almoçou? E aí eu tô morrendo de fome. E aí eu vim fazer o meu almoço. Então você se deu bem nessa história. Quieto, Mussum. O cara é Masterchef, velho. O cara ganhou o Masterchef. Não ganhei, cara. Não ganhou? Não ganhei. Ô, produção, por que, que não traz quem ganhou? Vamos fazer o camarão no molho de linguiça curada. Com pimentão, tomate, páprica. É simples e dá pra comer gente com isso. Dá bom, super. A gente vai fazer, vou cobrir aqui, é um mini arroz. É mó legal comer esse arroz? Vamos mostrar aqui. Mas você não, né? Você é muito chique. Não, não tem problema, não. É da hora isso aqui. Ingredientes da tela. E para fazer essa receita, você vai precisar de... Camarão, cebola, pimentão vermelho que saiu do saco porque ele é bonito, tomate, páprica, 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 esse é páprica defumada, páprica, maconha, é cominho, linguiça curada, cheiro verde e alho. Alho. Primeiro passo. Ferver água. Sei que você é um fã de Star Wars, então eu vim com... Ô, cara! Eu sou seu pai, Raul. Cara, tô sem a faca, chique. Que é patrocinador isso aí? Não, é faca, né? Água fervendo. Agora a gente vai picar tudo. Aí vamos descongelar o camarão. Tá casado? Vai fazer 2 meses agora. Ah, é? Você casou depois da fama? Casei depois da fama. Pô, agora que você ia comer gente, você casou, velho? Ela gostava de mim, Zé Ruela. Ah, que bonito, olha lá. Quem que era mais filha da puta no seu Masterchef? Quem que era mais que você... mataria, assim. Quem que era o mais cuzão? Não vou falar mal que dá audiência. Não vou falar, mas a tem Pyong, a Pyong não era do mal, não fazia as coisas. Não, batidas. A Jung é classe A. Quer tomar uma vodka russa? Vamos tomar um choquinho. Eu tinha que tomar um antibiótico, mas vou tomar vodka, foda-se. Um beijo pra Júlia, que me deu a vodka, me traiu depois. Só porque ela... Acontece, mas... acontece. O amor é cheio dessas, cara. Sorte na sorte. Bom, o segundo passo da receita a gente já fez, que é temperar os cozinheiros. Então já estamos temperados, vamos seguir a receita. Nossa, o último gravei com uma aeromoça gata. Cadê o programa da aeromoça? Não sei se já foi pro ar ou não. Se não, boto aqui. Gata demais. Mas ela cagou pra mim. Cagou pra mim. Fiz comida, dei churros, dei saquê, fiz tudo e tal. E não quis nada comigo. Passei essa vida assim. Hoje tá um programa de corno. Tá, né? Foda, né? Você me deixou. Uma vodka! Vamos lá! Impressionante que hoje tá ficando tudo bonito já, ó. Já tá bonito, olha, o cara até o preparo fica bonito. Normalmente quando eu faço um... Mise en place é a arma do negócio. Isso é horroroso. O que você pode fazer? Picando o alho. Fica o alho. Mano, eu gostava daquele psicólogo do show Vida Louca. Gostava do programa? Gostava muito, cara. Porra, era mó legal. Pena que me demitiram, né? Quantos alhos? Pô, corta um. Deixa eu ver. Quanto tem um? Tem um. Pega mais os dois. Mais dois? Alho, cara, tem que ter em tudo, velho. Dá uma amassada no alho, tá vendo? Aí você tira a casca e o que sobrar você... Vocês viram aí? Deu pra ver como é que ele fez ou não? Eu aqui me fodendo. Enquanto ele tá tirando o cocô do camarão... E reclamando. Paulo, você, fabricante de camarão. Você que fabrica o camarão. Eu acho bichice. Eu comeria com cocô. Você aí de casa, você come camarão com cocô ou sem cocô? Diz pra gente. Eu vou cortar a linguiça aqui enquanto isso. Ah! Como é que tá a sua linguiça aí, Fernando? Minha linguiça tá muito dura. O cara agora demonstrou cortando uma bonitinha. Quer ver, ó? Quero ver cortar que nem eu. Cortou, perfeito. Tem um azeite aí? Azeite, temos. A água tá fervendo, nós vamos refogar cebola e alho. Bom, aí a gente vai, pega um pouco da metade do alho que a gente tem aqui. Tem uns 3 dentes. Joga aqui no, pra fritar o arroz. E aí o azeite tá quente, então nós vamos deixar que não queimar essa bucha e já jogar a cebola. Joga tudo aí. Aí, ó. Sem nada, direto aqui, ó, dá uma fritada no meu arroz. Pô, assiste o meu canal também, então no canal. É Raul Lemos mesmo, vai sair, né? Vai sair os negócios. O link do seu vai estar aqui embaixo. Não, Noz Moscada vai ter link. Põe link ou não? Põe link, põe link também, vai ter o link também, mas depois que você vê esse prato pronto. Cebola, alho, pimentão, refoga o pimentão, larga o pimentão refogando um pouco. Põe água aqui, pronto. Não, vai colocando. Olha, pega o seu camarão que tá limpinho, sem cocô, joga sal nele, ó. Ó, é o seguinte, tá fritando aqui, ó,
a panela grande, o pimentão, e eu dividi o pimentão em metade. Deixa eu mostrar aqui. Mas por que não vai tudo no mesmo lugar? Não pode misturar tudo? Olha, mas é que aí a linguiça tem mais contato com a panela desse jeito. Né? Você eu sou seu chefe. Eliminado. O bom desse prato é que, como o camarão é muito caro, você faz um prato de camarão, mas tem as linguiças que dá um sal. Barateia um pouco, né? E fica bom porque é surf and turf. You surf and you turf. Só falta os baseados aqui. Deixa pra depois. Eu vou fritar o camarão e depois eu vou jogar ele aqui dentro pra ele terminar de cozinhar. Só vou dar um susto nele. Peraí, vai dar um susto? É. Ah! Vamos ver agora as perguntas enviadas pelos internautas. Júlia Pires manda... Não, isso aqui não tem nada a ver. O Roberto tá falando, Raul, você tá me devendo 10 reais, vamos acertar essa conta. Robertão, passa lá. Ó, vou colocar açafrão. Beleza. Botei aqui no Facebook, mandem perguntas para o Raul. 20 pessoas curtiram isso. Não era pra curtir, era pra mandar perguntas. Aí, próximos passos agora, vai abrir restaurante? Eu tenho noz moscada, a gente faz comida de rua. Vou colocar até um pouco de cominho. Aí joga os pó que você tem aí, joga lá, né? Cuidado, tá, gente? Cuidado com a duração da noite, depois... Vou botar o camarão. Boa. Deixa ferver mais, cozinhar mais uns 5 minutos. Agora é hora de colocar o cheiro verde aqui por cima, que dá um charme. Estamos chegando no momento mais importante desse programa, a hora da verdade, a hora de... O cara tá pulando ali, o que foi, meu? Pode ter vinheta, provar. Né? Olha isso, gente, olha isso. Hora da verdade. Ah, tá bom. Filha da mãe. Tá bom pra caralho. O cara sabe mesmo, hein? Vou oferecer pras meninas e falar que foi eu que fiz. Obrigado, mano. Prazerzão. Eu agradeço. Deixa o seu comentário aí, o seu like. E o canal dele tá aqui embaixo no descritivo. Tchau, sorte. Valeu. Da sorte. Tchau, próximo. E assiste também do Mohamed. Aqui, ó. Esse aqui, do Mohamed. Ó. Nossa, é outro arroz. O arroz ficou uma merda. Tadinho, faz o comparativo. Uma merda. Morra é nóis, hein? Eu fui eu que fiz também, né? Pô, sabe mais coisa? Vai, clica aqui logo, vai!